Olá, eu sou Altair de Souza, trabalho principalmente com medicina do sono e epidemiologia, e também tenho um projeto de divulgação científica, podcast chamado Naruhodô. Naruhodô em japonês quer dizer entendi. Como epidemiologista, eu tenho uma formação interdisciplinar que me permite trabalhar com diferentes fontes de dados para tentar prever o comportamento de diversas doenças e eventos de saúde pública, entre eles a Covid-19. Mas afinal, como nós epidemiologistas utilizamos matemática e estatística para prever o espalhamento de uma doença em grandes populações? Para entender o modelo estatístico, antes de mais nada, você tem que entender um pouco de matemática. E principalmente a matemática que você viu no seu colégio. Você deve ter estudado gráfico cartesiano, né? O eixo X e o eixo Y. O eixo X, ele é chamado variável de interesse, que é uma variável que você está observando. O eixo Y seria uma variável chamada de variável de resposta, que é aquilo que você quer prever. Eu posso fazer uma manipulação numa variável X e verificar o impacto dela na variável Y. E isso pode me gerar um gráfico. Gráficos, por exemplo, em que a cada uma unidade de aumento no X, eu tenho uma certa unidade de aumento no Y, de forma constante. Isso descreve um modelo linear. Temos também modelos que não assumem uma distribuição linear. Eles podem ser os modelos exponenciais, que a cada uma unidade de aumento no X, o Y aumenta 2, 3, 4 vezes. E uma das utilidades dos modelos estatísticos, baseado nessas equações, é tentar descrever a realidade. Então essa variável X pode ser, por exemplo, o tempo. E a variável Y pode ser o número de casos de uma doença. Imagine na sua cabeça uma fileirinha de números 2, sendo que a distância entre eles é a mesma. Cada um desses dois representam duas pessoas conversando. Normalmente a gente vê apenas uma pessoa conversando com a outra, mas a gente desconsidera que essas duas pessoas estão dentro de um contexto. Quando você tem, por exemplo, duas pessoas conversando, em geral essas duas pessoas já conversaram com outras duas que já conversaram com outras duas. Você tem um histórico de interações entre as pessoas. A ideia do modelo exponencial não é pensar nas pessoas, mas pensar na relação entre elas. Quando eu tenho uma informação nova, que aparece do nada, somente uma pessoa tem essa informação. Então imagina uma ideia. Então esse primeiro elemento, né, esse primeiro 2, vai ser elevado a 0. Uma única pessoa. Essa pessoa vai contar uma coisa para outras duas pessoas. Depois cada uma dessas duas pessoas vai falar com mais duas pessoas. E por aí vai. Então os expoentes vão aumentando linearmente. 0, 1, 2, 3, 4. O modelo exponencial ele não se preocupa com a base. Né, que seria o 2, duas pessoas conversando. Mas ele se preocupa com o contexto, que é o expoente, que é o efeito da propagação dessa ideia. Então, o espalhamento de uma doença não é entendido pela base, pelas pessoas, mas é entendido pela transmissibilidade, que são os expoentes. Esses modelos estatísticos, matemáticos, servem para descrever quaisquer coisas, não são ligados apenas a doenças. Você pode descrever, por exemplo, o clima, você pode prever o lucro de uma empresa, você pode prever o número de reações em redes sociais que você vai ter dependendo do conteúdo de um post que você está fazendo. Então, esses modelos eles servem para uma infinidade de coisas. O modelo mais simples para tentar descrever o espalhamento de um evento, ou no caso de uma doença, ele é chamado de modelo SIR, suscetível, infectado e removido, que inclui recuperados e falecidos. No início, todo mundo é suscetível, eu tenho 100% de pessoas S e 0 de I, 0 de R. Conforme o tempo vai passando, os suscetíveis se tornam infectados, então vai aumentando a proporção de Is, e conforme o tempo vai passando mais, alguns Is vão se tornando Rs, recuperados, e alguns acabam falecendo. Então o modelo SIR, ele, na verdade, não é uma única equação. Ele é um conjunto de 3 equações que se relacionam ao longo do tempo. Todas elas apresentam uma distribuição não linear, né, exponencial. E aí esse expoente que eleva o S, o I e o R é chamado de R. Temos dois tipos diferentes de R, o R0 e o RT. O valor de R0 ele é um valor fixo para cada doença. Ele seria um grau de infecção da doença na ausência de qualquer outra medida preventiva. O valor de RT ele é também uma taxa de transmissibilidade, mas ele incorpora o resultado das ações que fazemos ao longo do tempo para prevenir o aumento de novos casos da doença.
No início de 2020, achávamos que o R0 da Covid-19 era muito similar a outras doenças também causadas por coronavírus, como a SARS e a MERS. No entanto, com o surgimento de novas evidências, descobrimos que o R0 ele é quase o dobro, ele está entre 2,5 e 3 pontos. No caso do sarampo, por exemplo, o R0, que é a taxa de transmissibilidade basal, é em torno de 15. Porém, o RT ele está em torno de 4, ou seja, isso mostra uma eficácia dos métodos de vigilância, vacinação e controle epidemiológico. Muito bem, e o que quer dizer esse R? Quando uma doença não tem nenhuma restrição, ela está espalhando livremente, o R dela é sempre maior que 1. A doença espalha cada vez mais rápido. Quando for 1, quer dizer que a quantidade de pessoas infectadas a cada período de tempo é a mesma. Quando o R for menor que 1, isso quer dizer que o número de casos vai diminuindo com o tempo. Então, a doença está começando a ser controlada. Quando o R vira 0, quer dizer que a doença parou. Simplesmente a gente não tem mais novos infectados. Sabendo tudo isso, como a gente faz para reduzir esse R, né? Para reduzir a expansão de novos casos, né? Existem várias medidas diretas que podemos fazer para reduzir o grau de transmissibilidade. Essas ações que realizamos são chamadas de variáveis funcionais. No caso do coronavírus, a primeira coisa é o isolamento social, as pessoas evitarem contato, né? Para ter uma menor probabilidade de espalhamento pessoa a pessoa da doença. A segunda coisa é a testagem. Temos que ter uma quantidade de testes grande o suficiente para que a qualidade do modelo seja a mais próxima possível da realidade. E tem uma terceira variável também importante, que é a redução das aglomerações, pelo menos durante o período de maior número de casos. A partir do momento que a doença surgiu na China, passou pela Europa e chegou na América, a gente viu que, dependendo das características do país, esse R era mais alto ou mais baixo. No caso do Brasil, como temos uma desigualdade social muito grande, temos uma variabilidade de contextos muito grande, não dá para falar num R único para o Brasil. Ele depende da cidade, depende da renda, depende da região onde você mora. Daí a necessidade de um controle epidemiológico mais restrito, mais direto, né? Com base no número de testes grande o suficiente e também com base em orientações para a população diferenciais dependendo da região. O modelo CIR, ele é um modelo inicial. Conforme a gente tem mais conhecimento sobre a doença, sobre as questões clínicas, outras variáveis podem ser adicionadas. Então, um modelo um pouquinho mais complexo, ele é chamado de modelo CEIR, S-E-I-R. Então, eu tenho o suscetível, o exposto, o infectado e o removido. Né? Esse exposto, eu parto do pressuposto que tem certas populações que apresentam fatores de risco. Eu posso incluir outros parâmetros contextuais nesse modelo, deixando ele mais complexo, como densidade populacional, coisas da fisiologia da doença, né? Então, se é uma doença que afeta mais os pulmões, se é uma doença que afeta mais o coração, se é uma doença que deixa você um mês no hospital, se é uma doença que deixa você 5 dias no hospital, e aí esses modelos mais complexos, eles deixam de ser modelos descritivos e passam a ser modelos explicativos. Eles incorporam variáveis do ambiente que não tínhamos conhecimento antes. O futuro, a rigor, ele não existe. Ele é resultado das ações que tomamos no presente. Os cientistas são aqueles que cuidam das variáveis distantes. Mas muitas vezes, quando a gente não se preocupa, esse distante se torna presente. E aí afeta a nossa vida, quer a gente queira ou não. E nesse momento atual, que é o momento que estamos mais preparados e, a rigor, aprendemos com as lições do passado, nós nos tornamos lenientes de novo e nos encaminhamos para ser o país com o maior número de casos no mundo. Estamos andando com uma lanterna com uma luz muito fraca. Mesmo apesar de conhecer os modelos epidemiológicos, conhecer o mecanismo, o fenômeno de como uma pandemia se alastra, né, uma doença se espalha, por conta da nossa incapacidade de coletar boas informações, isso não nos ajuda a prever coisas. Então, a matemática não é suficiente quando as questões epidemiológicas e de saúde pública não são atendidas adequadamente.